first. Cê é louco. Olha esse cara, parça. Maluco. Eita. Esse também joga, esse aí, ó. Mano, esse 14 vai entregar o jogo, eu acho. Nossa senhora, mano, você tomou uma bolada ali. Chama a mãe dele que machucou. Tá sem ar. Sai os dois, né? Sai os dois. Não, não, não. Acabou. Ele tá inventando moda aqui. Rapaziada, tá resolvendo aqui o problema. Empate, sai os dois. Deu um pênalti aí, mas não era pra ter acontecido. Então já vai sair os dois. Agora vai ter os dois times. Empate, sai os dois. Rapaziada, quem chegou lá? Os Teodores lá, ó. Guinei tá ali também com eles. Foi, mano. E o jogo voltou.
4x4.